Estamos no lançamento do site do estúdio Daniel Cavallari e ao meu lado o Daniel, que vai nos contar um pouquinho como foi a preparação, a elaboração, primeiro a ideia de surgir um site do estúdio. Bom, como o nosso site antigo já era bem um site acessado, a ideia era facilitar a navegação das pessoas que hoje moram fora, procuram o nosso trabalho. Como nós trabalhamos bastante em cidades de fora daqui, o acesso mais fácil era o site. Então, nada melhor do que mostrar para ele algo diferente, algo novo, que realmente falasse um pouco do nosso trabalho. Então, essa mudança de site foi justamente para facilitar para o próprio pessoal que navega, né, na internet, ter uma facilidade grande de olhar as fotos, ver que realmente o que são as tendências do estúdio hoje. Então, ali conta um pouquinho de cada coisa. Então, às vezes, uma novidade que a gente já lançou naquela semana, o pessoal já vai conferir o mais rápido possível. Um casamento que nós vamos fazer na semana seguinte já vai estar no ar. Algumas pessoas vão poder conferir algumas das melhores fotos que foram feitas no casamento. E isso, acho que até o próprio cliente me cobrava isso da gente, né? Essas fotos rápidas. E a modernidade vem e o Estúdio Daniel Cavallari acompanha essas modernidades também. Além das fotos dos clientes, tem também muita notícia, né, para a pessoa que está querendo saber um pouquinho mais do lado da fotografia, questão de novidades, de conteúdo. O conteúdo hoje ele é extenso. Nós também fizemos a revista, né, que tem um conteúdo bastante interessante. E lá fala um pouquinho do que a gente vem fazendo, das novidades, de tendências. Mostra alguns parceiros que nos acompanham durante toda essa caminhada. Então, assim, nós vamos lançar essa revista de 2 em 2 meses. É justamente para o nosso cliente poder nos acompanhar e se atualizar do que está acontecendo hoje na área de fotografia. Como o Estúdio Daniel Cavallari é um estúdio que acompanha essa tendência sempre de trazer novidades de fora para trazer para a Uberlândia, trazer para o pessoal da região, eu acho que nada mais justo do que lançar essa revista e deixar os nossos, tanto os nossos parceiros quanto os nossos clientes a par de tudo que está acontecendo dentro do estúdio. Bom, e lembrando a todos, né, que essa revista que vai ser mostrada para vocês é a revista online, que é dentro do site. Dentro do site, uma revista que ficou muito interessante. Esse lançamento nosso superou as expectativas. Acho que eu fiquei muito satisfeito com tudo que aconteceu, com tudo que foi feito. E tá aí, vocês vão poder conferir detalhe por detalhe. Quem quiser acessar o site www.danielcavallari.com.br, fiquem à vontade. Of this love, 'cause every time I fall away, your faithfulness remains. So how can I walk off and keep on running from your lado Marcela, que além de uma excelente fotógrafa, se revelou uma modelo excepcional. Conta um pouquinho pra gente sobre o ensaio. Foi uma experiência super bacana. Na verdade, é uma oportunidade de estar ao lado do cliente, né? Da gente entender um pouco até onde a gente pode ir com o cliente, o que, que é bacana, o que, que não é oferecer para o cliente. Foi mais ou menos essa experiência que eu passei, né? E o resultado ficou muito bacana das fotos, foi um dia super gostoso. Para esse lançamento do novo projeto, que é o Photo Travel, que a gente está fazendo bastante, já tem vários agendados. E em qualquer lugar que você quiser fotografar, Daniel Cavallari vai com exclusividade e, lógico, bom gosto de sempre. Bom, aqui nesse evento que está acontecendo agora, está acontecendo a exposição dessas fotos, que ficaram maravilhosas. Bom, e lembrando para todos que estão assistindo, que essas fotos foram feitas por um casal de verdade, não é isso? Exatamente. Acho que a intenção de ser eu e o meu marido, exatamente, foi essa preocupação de mostrar para o cliente sempre casais verdadeiros. Né? Então, é uma coisa que a gente tem uma preocupação muito grande lá no estúdio, de todos os mostruários do estúdio, todos, 100% de nossos mostruários, que os clientes vão lá olhar, são de clientes.
são casais verdadeiros, de emoções verdadeiras. Então, assim, isso é muito bacana. E eu tive a oportunidade de estar passando por isso. E, enfim, de expor aí fotos bacanas, lindíssimas. Eu adorei o trabalho, adorei fazer. E foi uma oportunidade fantástica. Eu achei que ficou bem bacana. Neto, juntamente com a Marcela, ele vai alimentar o site, deixar o site bem mais interessante. Conta um pouquinho sobre o que você vai fazer para deixar o site muito mais recheado de notícias. Isso, site novo, o conteúdo todo novo. Agora o site vai ter o lançamento do fotoblog toda semana, então vai ter notícia, foto do pessoal. Então toda semana vai estar virando. Os eventos do final de semana vão ser cadastrados, a parte de portfólios, de vídeo, está tudo novo, a parte da revista, o site inteiro reformado, com bastante informação sendo adicionada de semana em semana. Bom, você falou a parte de vídeo, é making off, como que é? Isso, tem todo o conteúdo, tanto da empresa quanto do nosso trabalho, de cada profissional, do estúdio Daniel Cavallari. E tudo isso aí vai estar disponível não só em foto, mas também em vídeo no nosso novo site. And it makes me come back to you. Only you can save me. Only you can heal me. And it makes me come back to you. Bastidores dos Sonhos fica por aqui. Obrigada a todos e até a próxima semana. Você assistiu Bastidores dos Sonhos.